Gente, nós perdemos essa semana um querido amigo, um médico exemplar, profissional extraordinário, e que lamentavelmente foi vítima de um acidente automobilístico. Ele foi vizinho do Elton, aqui perto, no condomínio, que foi pertinho da TV, durante muitos anos. E esteve em várias frentes no serviço público, tanto no estado quanto no município. E o doutor Sérgio Cardoso, lamentavelmente, acabou falecendo. E isso deixa certamente uma grande lacuna. E ele, inclusive, era telespectador aqui nosso, assistia todo sábado o Papo de Redação, ouvia o Papo de Redação no rádio, assistia à noite o SIC News, toda noite, mandava para mim mensagens comentando as matérias que chegavam, muitas vezes colocava no ar. Enfim, e cliente, né, da Frutos de Goiás. Outro dia tirei uma foto com ele lá, mostrei no programa. Olha, gente, uma perda dolorosa realmente para muita gente. Muita gente ontem mandou mensagem para a gente lamentando a perda do doutor Sérgio. Vamos à reportagem que a gente preparou para vocês. Doutor Sérgio Cardoso Gomes Ferreira tinha 68 anos e cerca de 40 dedicados à medicina. Foi presidente da Associação Médica de Rondônia, foi assessor do secretário Alexandre Miller na gestão de Confúcio Moura e atualmente era conselheiro do Conselho de Medicina de Rondônia. O médico faleceu após um acidente automobilístico. A notícia pegou amigos e familiares de surpresa. Aqui no Conselho de Medicina, ele era conselheiro conosco desde a nossa primeira gestão, em 2013. E continuou conosco até ontem. Atuou bravamente, nos ajudando em várias situações, como secretário, como tesoureiro, como diretor do departamento de fiscalização. Ele adorava viajar. O doutor Sérgio era um amigo meu de muitos anos, amigo da minha família, dos meus filhos, uma pessoa que estava sempre sorrindo, alegre, festiva. E o Sérgio vai deixar uma saudade muito grande em todos nós, pelo caráter dele, pela vontade que ele tinha sempre de viver muito, aproveitar os momentos da vida. O acidente fatal que vitimou o médico aconteceu na BR-364, quando ele retornava da fazenda dele e desviou de um outro veículo. Nessa manobra, ele acabou perdendo o controle e capotou várias vezes. Com o impacto, ele acabou não resistindo e faleceu no local. Amigos, familiares e classe médica se reuniram no auditório do Cremero para prestar as últimas homenagens ao médico Sérgio Cardoso. Nós queremos registrar em nome da família, da esposa Francisca Elias, né, as congratulações, os cumprimentos de todos os colegas do Dr. Sérgio Ferreira, dos colegas médicos. O Dr. Sérgio amava a medicina, ele amava as políticas públicas de saúde. Então, é uma grande perca para o Estado de Rondônia e para cada um dos seus amigos, para nós profissionais de saúde. Estamos enlutados, estamos entristecidos pela maneira brutal como foi esse acidente e em nome dele, através dele, através da passagem dele, isso me fez pensar que nós temos sim que enviar uma flor a cada um dos que estão vivos também. Olha, uma perda lamentável, ficou a esposa Dona Francisca e a filha Thaís, doutora Thaís. Conhecias ele, doutor Ira? Rapaz, ele quem não conhecia, né? Ele foi meio contemporâneo na minha universidade. Quando eu estava saindo, ele estava entrando. Uma pessoa fantástica. Conheci o pai dele, era um coronel do Exército. E lá em Belém do Pará, onde ele formou e onde eu formei, nós fizemos uma grande amizade. O Sérgio era uma pessoa fantástica, como pessoa, como médico. Os cargos que ele ocupou com dignidade, com honradez. Eu vou dizer com muita sinceridade, Everton, quando eu recebi essa notícia na quinta-feira em Brasília, eu chorei. Eu chorei porque eu não esperava
um sumiço rápido, tiraram ele do nosso convívio, né? O Sérgio Cardoso, ele será eternamente lembrado. Ele era cooperado da Unimed, a Unimed prestou uma homenagem a ele. Ele era diretor do Conselho Conselho Regional de Medicina e conselheiro brilhante. Então foi uma lacuna deixada pelo Sérgio. Olha, eu peço perdão da família dele. Eu não tive condições emocionais de ir para o seu velório, que foi na sede do Conselho Regional de Medicina. Eu não tive condições emocionais. Eu fiquei muito abalado com essa perda, uma vez que eu tive um convívio muito próximo do Sérgio Cardoso. O Sérgio é uma pessoa fantástica, vai ser eternamente lembrado. Ele faz parte da memória da medicina rondoniense. Ele faz parte do médico ético, o médico que honrou a medicina rondoniense. Sérgio, fique com Deus. Com certeza, o manto divino me recebeu. E eu estou emocionado. Paro por aqui. Ok, doutorina. A gente compreende perfeitamente. E ele era um bom papo, né? Ele gostava de conversar, de trocar ideias. Enfim, era uma pessoa extremamente comunicativa, muito dócil, muito generosa, sempre muito prestativa. Eu conheci, eu acho, uns bons 25, 30 anos quase. Uma pena. Uma grande pena. Sim, Beni. Eu preciso registrar aqui também. Nos deixou ontem uma figura muito querida, muito amada, muito respeitada aqui na nossa cidade de Porto Velho. O senhor José Bispo de Moraes. Quem não conheceu o seu bispo? Né? O seu bispo ferroviário... Nós temos matéria dele aqui, Beni. Quer que a gente coloque? Hã? Nós temos uma matéria. Vamos à matéria, então. Ontem nós assistimos no SIC News, mas eu acho que nunca é demais. O bispo foi realmente um grande rondoniense, uma pessoa extraordinária, de uma história lindíssima, lutando pelo patrimônio da estrada de ferro, lutando pelos velhos ferroviários, e é uma pessoa extraordinária. Antes aquela ironia, né? Do destino, né? Morreu no dia do ferroviário. Exatamente, Beni, exatamente. Agora então, Beni, vamos trazer o seu bispo, vamos recordar, vamos de uma certa forma homenagear esse homem que tem uma história escrita por ele entre nós. Vamos lá. O que dizer de José Bispo? Um destemido pioneiro. Tinha 86 anos, sonhador, firme e também alegre. Seu bispo teve o primeiro emprego aos 17 anos, na estrada de ferro Madeira Mamoré, aonde era responsável pelo apito que anunciava a saída e a chegada do trem na estação ferroviária. Atualmente, ele era presidente da Associação dos Ferroviários de Rondônia. Mas ele sempre demonstrou-se uma pessoa aguerrida, guerreira, que sempre lutou por aquilo que ele acreditava, que é a estrada de ferro Madeira Mamoré, porque ele viveu isso, ele é uma testemunha ocular da história. E a gente lamenta, é uma perda irreparável, imensurável, de um desses personagens que representam e lembram muito bem o hino do estado de Rondônia, Céus de Rondônia. No dia do ferroviário, quis o destino então, que no dia da sua profissão, aquilo que ele projetou na história deste plano, José Bispo viesse falecer. José Bispo nasceu na igrejinha de Santo Antônio. Ele era defensor do complexo ferroviário e também apaixonado pela história de Rondônia. Antes de morrer, ele fez um pedido para que os integrantes da Associação dos Ferroviários conseguissem levar a Maria Fumaça até a Igreja de Santo Antônio. O pioneiro venceu a Covid-19. Há cerca de 30 dias perdeu a esposa, vítima da doença. E desde o ano passado, lutava contra um câncer de garganta. E neste dia do ferroviário, infelizmente não resistiu a complicações da doença e morreu. Foi triste e doloroso em defesa do complexo ferroviário. Meu sentimento a todos os familiares dele e que Deus abençoe, que ele esteja lá no céu. E o pedido dele era levar o trem
até Santo Antônio. E com essa luta, nós vamos conseguir. Seu bispo foi uma pessoa espetacular, um combatente na luta pelos direitos dos ex-ferroviários e um combatente na preservação da memória da Estrada de Ferro Madeira Mamoré, do seu patrimônio histórico. Ele era dono de uma excepcional memória, que sabia a história de todos os ex-ferroviários, a história da Estrada de Ferro, cada ponto dela, daqui até Guajará. Com certeza o grande arquiteto do universo já o tem em seus braços e irá confortar a família e a todos nós por essa grande perda. Andrade, por favor, suas palavras a respeito dessa enorme perda. Uma pessoa, vamos colocar assim, ele é um pedaço da história do estado de Rondônia, porque foi aquele que realmente, desde de tenra idade, adolescência, já trabalhava na Estrada de Ferro Madeira Mamoré. E eu estou pensando aqui uma coisa que me deixa muito chateado. É a história das homenagens. Com certeza, alguém, e de maneira muito correta, vai um dia propor uma homenagem ao nosso querido bispo. Mas a minha colocação é a seguinte: por que não se homenageiam as pessoas enquanto vivas, enquanto em vida? Por que tem que esperar morrer? Ah, mas não pode prestar homenagem a pessoas vivas. Gente, agora o bispo vai ser homenageado, com certeza, com todo o merecimento. Mas eu gostaria que isso acontecesse em vida. Ele ser homenageado em vida. E se existe a lei que não permite, então faz o seguinte: cria-se uma lei que permita ao cidadão ser homenageado a partir de uma certa idade. Pronto, está resolvido. Olha, o cidadão aqui merece, pelos serviços prestados à comunidade, receber uma homenagem. Mas ele está vivo, não pode. Então, pelo amor de Deus, vamos mudar isso. Estipula-se uma idade para que, a partir daquela idade, qualquer cidadão vivo que tenha prestado os relevantes serviços à comunidade possa ser homenageado em vida. Pelo amor de Deus. É isso aí. Muito bem. O senhor José Bispo dispensa maiores comentários. O Beni já definiu tudo. A reportagem que nós fizemos é uma pequena homenagem a ele, que a gente procurou fazer. Nós, ao longo da existência dele, nós sempre procuramos reconhecer isso, mas o Beni tem toda a razão. É importante se encontrar um jeito. Eu acho que ele até tem o título de cidadão honorário do Estado. Foi uma espécie de homenagem também. Agora, a mudança da legislação, o Beni propõe, quem sabe algum deputado, algum senador apareça aí para dar uma estudada, uma revisada. Revisada, isso aí tudo.